Tem uma dancinha hoje, não? Hein? Tem uma dancinha hoje? Não. Tem não? Eu vou trabalhar agora, não tô. E como é que eu vou ficar lá no YouTube lá, pai? Ah! Hein? Tava faltando isso aí, rapaz. Tava faltando isso aí, rapaz. O pessoal do Mercadão veio, rapaz. É o que tava faltando. É, ô gente. Você não fez a dancinha hoje? Tá dando uma manchada, hein? É, deu que olhar. Você não fez nada, vai. Como é? Cadê a dancinha? E a dancinha? E a dancinha, cadê?